Olá, meus irmãos, a paz do Senhor Jesus, a todas as ovelhas do aprisco do Senhor. Glória a Deus, que bom é poder estar com vocês aqui em mais um vídeo de oração, e essa a oração contra a inveja. Inveja que é um mal terrível que habita na língua, nos olhos, nas mãos de muitas pessoas, e a maioria delas, fique sabendo, elas nem sabem. Elas nem sabem que existe esse mal na vida delas, e por falta de espiritualidade, de buscar a presença de Deus, de buscar a palavra, sabe, oração, elas acabam transferindo esse mal para as pessoas sem saber. Sabe, colocando a mão num filho seu, não deixa, não permita. Não fique a passar seu filho de colo em colo, tá? Não fique deixar as pessoas entrando na sua casa sem antes ungir suas portas, sabe? Unge suas mãos, pega na mão da pessoa, abençoando ela. Porque tem pessoas que, se ela colocar os pés na sua casa, começa a quebrar tudo. Crianças ficam doentes, animais ficam doentes. Começa a ter peste de formiga, de barata, de aranha dentro da sua casa, do nada. Porque tem um mal na vida dela e ela não sabe. No trabalho, então, nem se diga, né? Porque ali vira um inferno onde tem um invejoso. Então, não deixe abrir sua geladeira, não deixe colocar as mãos no seu cartão de banco, no seu dinheiro, não deixe sentar na sua cama, nunca permita isso. Não empreste roupa sua a ninguém. Se for emprestar, é melhor dar logo. Porque depois que você pega de volta, a essência daquela pessoa está na sua roupa. São sabedorias que você tem que usar. Até um automóvel, uma moto que você empresta, já vem com a essência daquela pessoa. Tá bom? E eu não poderia deixar de falar na oração contra a inveja às 15 horas do Salmos 91, porque é um Salmos repleto de livramento contra males como a inveja. Só que usa outros termos, mas claro que tem a ver com a inveja. E ele fala assim, ó, Deus abençoe essa palavra, Pai, em nome de Jesus. Presta atenção, ó. Aliás, antes de eu pregar, eu quero mandar os Salmos de capítulo 1 para todos aqueles que vão compartilhar esse vídeo, tá? Essa oração da inveja. Compartilha e me chama aqui no WhatsApp, que eu vou mandar os Salmos capítulo 1 para você. E onde você colocar esses Salmos vai ter bênção. Compartilha forte, pelo menos 3 vezes. A Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, tá bom? Diz assim o Salmos 91. Presta atenção, que vai ser rápido, ó. O que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz o Senhor: meu refúgio, meu baluarte, Deus meu em quem confio, pois ele me livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Laço do passarinheiro. Ou seja, é uma armadilha que é escondida entre folhas ou entre qualquer outra coisa. Você está num caminho que ali você parece que é normal, mas tu põe o pé ali, acabou. Assim é um invejoso. Você olha para ele, fala: que pessoa bacana, que pessoa sorridente, atenciosa. Mal sabe você que ele parece ser luz, mas é trevas. Ele parece ser ouro, mas é bijuteria. Brilha, mas é brilho falso. O invejoso é assim. Ele é uma armadilha. O invejoso não passa de um laço. Ele quer ser seu amigo, quer dar tapinha nas suas costas. Mas você tem que abrir os seus olhos e entender que esse tipo de gente só quer o mal de você. E diz mais, ó: cobrir-te-á com as suas penas, ou seja, te dará segurança, e sob suas asas estarás seguro. Não te assustará do terror noturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Seta, algo lançado, algo que você lança e tem um alvo específico, ela quer acertar alguém. E uma vez que acerta, ela tem veneno na ponta, então ela envenena o coração da pessoa. E a inveja não passa de uma seta. Através de uma palavra lançada, de um olhar maligno, aquilo toca em você e você começa a secar em vida. Tem gente que perde quilos e quilos em um mês, cabelos aos tufos caem, alergia no corpo, e ela não consegue entender o porquê. Vai no médico, o médico não acha, toma remédio, não passa. É espiritual, é espiritual. E eu vou finalizar por aqui, ó.
Caiam 1.000 ao teu lado, 10.000 à tua direita. Olha a fé e a presença de Deus, ó. Mas tu não serás atingido. Eita glória! E ele fala aqui no 10, ó. Nenhum mal te sucederá, praga nenhuma chegará à tua tenda, à tua casa, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para que te guardem todos os teus caminhos. Você está guardado. Tem anjo de Deus com você. Só tem um jeito da inveja pegar em você. O olho gordo, o quebrante, essas coisas malignas. Se você sair do esconderijo do Altíssimo e da sombra do Onipotente. Se você sair da presença de Deus, tudo pega em você. Se você ficar na presença de Deus, tudo pega em Jesus. Você sabe que Jesus, ele vence tudo e todos. Amém? Se firma com Deus e ele vai cuidar de todos os invejosos que atravessarem o seu caminho. Ore comigo, pegue sempre um copo com água, um olhinho, tá? Para você ungir sua casa, ungir sua empresa, ungir sua vida, principalmente a unção na nuca, para te proteger de todo o mal que é feito pelas costas. Pai, em nome de Jesus, dá o livramento, Senhor. Livra essa pessoa de toda peste perniciosa, do laço do passarinheiro, de toda praga, meu, de toda seta maligna, que aquele que cobiça, aquele que é invejoso, tem nos olhos e na boca e nas mãos, meu Deus. Afasta essas pessoas do teu servo, da tua serva, ou melhor ainda, converte o coração deles para que possam te servir. Coloca uma blindagem espiritual, uma sebe, como o Senhor fez com Jó, para guardar, proteger, livrar e blindar os teus servos, meu Pai. Todo mal que for lançado contra eles se transforma em bênçãos. Maldita seja a inveja, e ela não pegará naquele que te serve, porque 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas os servos do Senhor não serão atingidos. Consagra esta água, este óleo. Eles vão jogar essa água neles em toda a casa e em toda a empresa. E a inveja será varrida em nome de Jesus. Diga amém. Diga graças a Deus. Beba o seu copo com água e se unge. Se você puder dar dessa água para o invejoso também. Já pensou? Deus poderoso. Diga glória a Deus. Não esquece de mandar esse vídeo para 3 pessoas, tá? E não esquece de me pedir o Salmos 1 que eu prometi. Me chama no WhatsApp agora, tá bom? Se inscreva no canal. Aperte o sininho, a palavra todas. Esse canal vai crescer. Nenhum invejoso vai impedir isso. Amo vocês. Tchau, até mais tarde.